É verão na Europa e é claro que nesse período os turistas do lado de lá do oceano muitas vezes escolhem conhecer as nações vizinhas. O destino mais procurado é Roma. A cidade eterna, coração da igreja, tem sim motivos para atrair tanta gente. Nossa equipe em Roma nos mostra um pouquinho desse movimento. Motivos para visitar Roma? Ah, esses não faltam. Por aqui, um verdadeiro museu a céu aberto. No centro histórico, prédios, monumentos, pontes e, é claro, as tradicionais fontes que fazem a alegria dos turistas, principalmente nesse período de verão intenso. Roma foi confirmada, segundo uma pesquisa de um site de viagens, como a cidade mais visitada pelos europeus em 2017. Entre os que vieram muito para a capital italiana estão os espanhóis, os portugueses, britânicos, alemães, franceses e russos. E, pelo visto, o índice continua, assim bem alto também neste ano. Este grupo veio de Sevilha, na Espanha. É a primeira vez em Roma e, apesar do forte calor, eles estão curtindo muito o passeio na cidade. Estamos num cruzeiro e é claro que escolhemos Roma como uma das cidades para parar e conhecer. É uma cidade muito bonita. Visitamos o Vaticano e é impressionante. Queremos também conhecer outros pontos turísticos daqui. Andar por aqui é também encarar a aventura de estar ao lado de gente de várias outras nações que falam tantas outras línguas, já que a queridinha dos europeus foi classificada também como uma das cidades mais bem faladas por turistas de várias partes do mundo. Isso mesmo, Roma apareceu neste ano entre os três destinos mais indicados pelos turistas, ficando atrás somente de Paris e de Londres. É uma cidade hermosa. É uma cidade linda, rica de história, que encontramos tanto sobre a civilização do Ocidente. Em cada esquina vemos uma riqueza cultural, histórica. É uma cidade verdadeiramente belíssima. É uma belíssima cidade. Entre os pontos mais indicados, a Basílica de São Pedro e os Museus Vaticanos, que recebem cerca de 27 mil visitadores por dia. Ou o imponente Coliseu, construído no primeiro século depois de Cristo. Tem ainda a romântica Fontana de Trevi. O impressionante Pantheon. Ou as acolhedoras praças Espanha e Navona. Sem contar nos parques, centenas de igrejas e outros incontáveis pontos turísticos. Pela cidade eterna, anualmente passam cerca de 15 milhões de turistas. A cidade vive assim, cheia de gente. E de convite para viajar na história, na beleza e na fé.